Salve pessoal, tudo bem? Beleza? Aqui é o Wesley e vamos reagir aqui rapidamente ao som do Eren Attack on Titan, o som dos 7 minutos que acabou de ser lançado. E já deixar aqui o like aqui e simbora, vamos ver como que ficou esse som. E se você quiser patrocinar alguma música ou algum vídeo, lá no Pixel está do lado e eu vou trazer aqui o mais rápido possível. Então, sem mais demoras, vamos ouvir este som. Se inscreva. Você não quer ouvir isso? E Corre, porque o primeiro show esgotou patrocine em 3 algum dias. vídeo aí. É o primeiro link na descrição. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que Nossa, velho, que diferente. observa o céu, sonhando com o mundo lá de Limpa fora. só a voz, ó. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, Sem onde instrumento eu cresci, nenhum. vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão. Começou, hein? Se foi, eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão. Caramba, velho. A boca do Eren. Pela liberdade, algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo por que minha mãe teve que morrer. Ó, os olhos. Não pode ser. Parecendo um cheetah gritando. Basta que o mundo acredite em mim. Nossa. E essa guitarra aí, hein? O meu instrumento favorito é a guitarra. Armin contra mim. Nossa, velho, que guitarra é essa, mano? A edição tá absurda, como sempre. E esse vermelho aí, olha. Olha o peso da guitarra já. Tá crescendo. Crescendo, né? Ó. Parece que é orgânica a bateria, né? Desse ó, o Tatakai aí, gente. Ó essa cena, velho. Oh, o azul mudando pro vermelho ali, velho. É. Tem como não, velho. O tom de Attack on Titan é o vermelho. Cara, o final de Attack on Titan eu achei. Não foi tenebroso, só achei mal executado. Mas ainda recomendo demais assistir Attack on Titan. Tipo um fogo, né? O amarelo. Por causa do calor, né? Aí é pouco tom de azul que mostra tranquilidade, né? Porque você não vê tranquilidade nessa história. Não vê. É raro. Não, esse bicho tá insano, velho.
Oh, é um outro 7 minutos, hein? Pra quem reclamava, muito bom. A edição arrasou. Ozzy, NDRM, DSM, Darkus e muito bom. Fiquei até sem palavras, mas esse som aqui ficou um absurdo mesmo. E diga aí nos comentários o que você achou dessa música e vamos esperar o próximo lançamento do 7 minutos. Ótima música, muito foda.